hoje tem react. Vambora, meu povo! Testando. Olha o sorrisão e a carteira de trabalho na mão. Esse tá feliz porque o salário mínimo já aumentou e vai seguir aumentando em cima da inflação. E o que mais? Sem falar, gente, que o governo federal ele aumentou a isenção do imposto de renda pra quem ganha até R$2.640. Gente, olha o que, que eu farei. O que, que eu farei com esse dinheiro? Olha ela toda consumidora. Faz parte das mais de 21 milhões de famílias que recebem o Bolsa Família, tá? E tem benefício extra pra crianças? Não sei se vocês sabem, né? Zero significa quando acaba de nascer. Há 6 anos e jovem de 7 a 18 anos, gestante ou nutrizes. Ô mãe, o que, que é nutrizes? Esse sorrisão tá na cara de quem aproveitou o Desenrola Brasil, bebê. Dá uma olhadinha nessa cena aqui, ó. Ele tá sorrindo porque renegociou as dívidas do FIES. Desconto de até 99%. Você não vê isso nem da Black Friday, cara. Então você conquistou a casa própria, né, bebê? O governo federal isentou os beneficiários do Bolsa Família e do BPC do pagamento das prestações do Minha Casa e Minha Vida. Tá bom, agora só falta me chamar pro cafezinho, tá? Tem açúcar aqui. É o que eu vou levar. Vai ter mesa farta, graças a Deus. Olha, depois dos aninhos difíceis, vai ter mesa farta, tá bom? Isso tudo aconteceu esse ano, gente. Dá pra ter certeza que ano que vem ele vai ser ainda melhor. Vai dar bom, confia em mim, ó. Vai dar bom. E me chama pra comer o churrasco.